Gente, ó, estamos entrando aqui no Mangal das Garças, no Belém, que ainda viemos conhecer. Vou mostrar um pouco aqui para vocês de como que é. Pela foto, o lugar é muito bonito, mas nós vamos ver aqui agora. Gente, ó, aqui é o Mangal das Garças. Olha que lindo. Aqui, ó. Aqui tá acontecendo um... Ah, não, aqui é restaurante, parece, ó, gente. Fica aí, Rebeca, pra mamãe tirar a foto sua. Gente, eu ia mostrar pra vocês acolá os patinhos, tá vendo? Mas não pode pisar na grama. E a gente tem que respeitar, né? Mas é a fonte dos caruaramas. Olha que lindo. Ó, gente, tem um monte de gente fazendo ensaio aqui, ó. Aqui de bebê. Lá em cima de formandos, ó. Olha que lindo. Olha aí, gente, uns mini patinhos. Olha o tanto que é lindinho. Eles ficam aqui, ó. Aí, gente, tem a torre. Olha que linda a torre. E ali eu acho que é um restaurante, ó. Ó, gente, o Mangal das Garças. Olha as garças aí, ó. Não pode chegar muito perto, mas olha que linda. Isso aqui sim é garça. E aqui também tem, gente, as coité, ó. Ó, lá a gente conhece também como cabaça. Gente, a Rebeca disse que ali tem flamingo. Não é verdade. Meu Deus. Gente, vou tentar mostrar rapidão, porque não pode pisar na grama aqui, ó. Mas olha que lindo isso aqui, gente. Ah, olha que lindo, ó. Não pode pisar, gente, ó. Gente, um verdadeiro passeio turístico com vocês. Quem não conhece o Belém e aqui vai conhecer. Olha que lindo isso aqui. Olha, gente, que coisa mais linda. E ali, gente, tem mais flamingo, ó. Deixa eu tentar mostrar pra vocês mais de perto. Olha lá. Gente, olha que lindo. Olha os tantos de flamingo lá, vermelho. Gente, ó, Lago da Ponta. Nunca tinha visto. Olha que coisas mais lindas, gente. E olha aqui de mais de perto pra vocês verem, ó. Olha que lindo, gente. Não, tô encantada, gente. Gente, olha que coisa mais linda. Aqui a gente já tá mais perto desses, ó. Tem ele preto. Eu acredito que esses daí, gente, são os mais velhos daqueles lá. Não é, Giovanni? Aqueles ali são os mais velhos desse, né? Esse aqui é os filhotinhos, né? Olha, gente, que lindo. Gente, ó, vim mostrar pra vocês aqui de mais de perto. Olha que coisa mais linda. Não chega perto. Gente, olha que coisa linda eles comendo, ó. Esse aqui, gente, são os filhotinhos daqueles lá. Aí o povo diz que eles separam aqui, ó. Meu Deus. Que coisa mais maravilhosa, olha. Gente, olha o tanto de tartaruga, ó. Olha, tartaruga. Olha aqui, gente, ó. As tartarugas. Eu acho que pode, gente, dar de comida, ó. Porque tem comida aqui. Olha como esse... Olha, olha que coisa mais linda. Olha. Elas vêm tipo pedir a comida mesmo, ó. Aí, Rebeca, não joga mais não. Olha lá elas comendo, ó. Olha, urra, toma essa daqui. Urra. Não, não é que eu chego, tipo nariz de jacaré, mamãe. Gente, olha ali, ó. As araras ali, papagaio. Olha que coisa mais linda, gente. Olha aí, gente, os tucano. Ó. Outro tipo de tucano, arara azul, arara colorida, papagaio. Olha que coisa linda. Gente, tem muita coisa aqui pra mostrar, mas o pessoal, a gente já quer ir embora, né? Porque viemos aqui mesmo assim de última hora. É, mas tem muita coisa bonita aqui pra mostrar pra vocês. Mas acho que não vai dar tempo. Eu queria ir pelo menos num lugar ali pra mostrar mais coisas.
Mas aqui, ó, tem tudo dos navios aqui, toda a história, sabe? Aqui é tipo um museu, teria que entrar e ir mostrando aos poucos pra vocês, né? Mas não dá tempo. Então, acredito que não vai ter como. Gente, ó, eu queria mostrar acolá pra vocês. Espera, Rebeca. Mas não tem como, ó, ir lá. Mas olha que coisa mais linda. Mas não tem como ir lá porque tá isolado. Mas olha que lindo. Gente, é isso que eu consegui mostrar pra vocês aqui. O pessoal já tá no carro nos esperando. Gente, aqui é lindo, maravilhoso. Tem que vir com tempo pra passar o dia e conhecer tudo. Olha o tanto de gente tirando foto, de formando, de grávida, de tudo. Gente, de tudo aqui tem gente tirando, fazendo ensaio de foto. É a coisa mais linda. Vindo a Belém, conheça o Mangal das Garças. É a coisa mais linda de se ver. Muito lindo mesmo. E nós erramos o caminho, Rebeca, por aqui. Gente, olha aqui, bem na entrada. Olha o tanto que aqui é grande, ó. O mapa para você conhecer o Mangal das Garças. Nós não fomos praticamente, gente, em lugar nenhum. Tem aonde você passa a mão nos bichos. Aqui, mas não entramos lá porque já vamos embora, né? Gente, já saímos do Mangal das Garças. E já estamos indo embora, ó. Aqui, gente, é um esgoto no meio entre uma via e outra. Agora já estamos pegando rumo de casa. Gente, chegamos aqui numa vila depois de Belém. Como eu falei para vocês, nós estamos indo por outra rota, né? Por Marabá, Redenção, Conceição. Mata, não precisa isso aqui não, ó. Uhum. E vamos sair lá no Guaraí. Paramos aqui para almoçar e aqui eu vou encerrar o vídeo com vocês, tá? Que aí eu vou mostrando para vocês outra coisa e vai ficar os vídeos separadinho, né? Então esse vídeo vai ficar lá do comércio, né? Ver o peso e lá lembrei. E eu vou encerrar o vídeo aqui com vocês, vou mostrar pra vocês aqui o restaurante que a gente vai almoçar. E o vídeo se encerra e eu inicio o outro com vocês, ok? Olha aqui, gente, ó, lindo e gostoso, ó. Tudo quente nas panelas de barro, olha que delícia, ó. Tem churrasco na beira da estrada, ó, portal da Alca. Gente, ó, é um fogão caipira enorme. Olha o tamanho. Se o meu é grande, olha esse aqui. Com comida em cima. Gente, olha... 37 pra lá. Olha aqui, gente, ó. Aqui é o... caranguejo, ó. Tipo uma salada de caranguejo. Aqui é o arroz no tucupi, ó. Com camarão. Olha que maravilha. E aqui, gente, ó... é o camarão na moranga. Olha que delícia, isso aqui eu comi. Eu já almocei, tá, gente? É porque isso aqui chegou depois e eu vim mostrar pra vocês. Não,